cabeçada do Jesse, a bola foi para fora. No Guaratinguetá saiu o Galego, entrou o Maurício, saiu o Leandro, entrou o Sandro Goiano. Não, saiu o Laércio, entrou o Michel. Deixa eu cobrar esse escanteio aí, o camisa número 2. O Giovani, a bola voltou. Pois, Andrei, dá uma olhada pra mim se não saiu mesmo o Leandro. Eu tô achando que saiu o Leandro e não o Alexandre. Pra entrar o Santos. Foi o Leandro mesmo que saiu? Não foi o Leandro que saiu, não? Não sei se o número 11 não tá aqui. Bola desviada. Kleber. No próprio Leandro. Foi o Leandro mesmo quem saiu. Subiu a placa do 11, do Alexandre, e quem saiu foi o Leandro. Era a ideia inicial do técnico, depois ele trocou, pediu para Alexandre sair, só que o Leandro sentiu uma lesão e foi ele mesmo quem saiu. Está aqui o Leandro e ele mesmo quem saiu. Mas subiu a placa do 11. Então saiu o Galego, entrou o Maurício, saiu o Leandro, entrou o Sandro Goiano e saiu o Laércio e entrou o Michel no time do Guaratinguetá. Você desvendou o mistério com a jogada da pedalada que ele deu agora. Porque se fosse o Renato, não é? Né? Se fosse o Leandro, não pedala. Como era o Alexandre pedalada, ele pedalou no Marinho, você desvendou o mistério. Elementar, como diria Sherlock. Vem para a cobrança do escanteio. Giovani pelo time do Guaratinguetá. 46,5. Lá vai ela para dentro da área. A bola vai voltando. É de novo do time do Guaratinguetá, Maurício. Aí não tem outra opção, é chuveirinho, mas muito forte o tiro de meta. No Corinthians, o Calano entrou no lugar do Wilson, o Jailson no lugar do Arce, depois o Paulo Almeida no lugar do Jailson machucado. Vamos para 47, o jogo vai até 48 minutos. Tensão de lado a lado, né? O Leão se reencontrando com a vitória. E o técnico do Guaratinguetá, o Carlos Rabelo, o time sofrendo a terceira derrota do campeonato. Foi na área, já gritou o treinador. E pelo jeito é o Edson Bastos que vai botar essa bola na área. Quase 48. Todo mundo para a área do Corinthians. Sai do gol Marcelo e pega. Pega e pega firme. Praticamente garantindo a vitória. E ainda botando o Rodinei no contra-ataque para de repente fazer mais um. Partiu o Rodinei, tocou a bola para o Carlão, bateu para o gol. Edson Bastos. Bom contra-ataque do Corinthians. Quase 48. O Corinthians vai somando mais 3 pontos no Campeonato Paulista. E que pontos importantes o Corinthians vem para conquistar em Guará. Marcelo, aparecendo o Marcelo aí, eu acho, eu sempre, não é que eu critico, eu acho que ele é um goleiro que tem que ter mais experiência, mas ele foi muito bem na partida de hoje. Quando foi, teve que defender, defendeu. E essa última jogada aqui, ele armou o contra-ataque com muita velocidade. Vai acabar o jogo, o Corinthians ainda fica com o William. Não quer mais nada o Corinthians, quer só um apito final do Sábio Espínola. Vai prendendo o William. O juiz para, vai pegar a bola e apita. Fim de jogo em Guaratinguetá. Final de jogo. 2 para o Guaratinguetá, 3 para o Corinthians. Corinthians sobe para 12 pontos ganhos. O Guaratinguetá segue com 7 pontos ganhos. Portanto, o Corinthians, depois de 2 derrotas, se reencontra com a vitória, faz 3-2, com 2 gols de Wilson, 1 gol do Arce. O time do Guaratinguetá marcou com o Léo Mineiro e com o Michel, 3-2. O Corinthians agora pega o Rio Claro e depois o São Paulo, o Guaratinguetá, o Sertãozinho, depois a Ponte. Amanhã no Globo Esporte a cobertura completa, no Fantástico os gols do domingo, na sequência Fausto Silva e a segunda parte do Domingão do Faustão. Obrigado a todos, um grande abraço. Globo, a gente se vê por aqui.